da guarda está aqui. Dano aumentado. Perdão. Obrigado. Tá bonito. Calma. Nossa, calma. Afirmativo. Sim. Ofensivo aumentado. Faltam 30 segundos. Estou mais poderosa. A justiça vem de cima. 1-0. 3-2-1. Lutem. Juntem-se aqui! Para o alto. Todos os companheiros eliminados. Desculpe. Me desculpa. Perdão. Entendo. Inimigo. Não é nada pessoal. Perdão. Desculpa.